Olha só, a estrada que dá acesso ao distrito de Dom Lara, em Caratinga, foi interditada nesta terça-feira. Segundo a Defesa Civil, o bloqueio é em virtude do risco de deslizamento de terra em certo trecho da estrada, né? Sendo assim, as pessoas que querem seguir sentido Caratinga ou distrito, né, deverão usar rotas alternativas. É esse talude, agora tem gente que tá usando essa palavra talude, né? Está se desprendendo, né? É muito risco isso. Ah, pessoal, dá para passar nada. Dá para passar nada, você não sabe que peso d'água que tem ali. Há pouco nós estávamos falando de Petrópolis aqui, ó. Olha lá. Olha como que tem um deslocamento, ó. Aí continua caindo água aqui na região, né? Olha só, bastante atenção aí, viu, gente? Não vai arriscar, não. Não faça isso, não. Muda a rota, ah, mas vou gastar mais. É melhor você gastar mais e continuar sem ter contratempo, né? Bom, eu penso assim, né?